nisso, deixe comigo, você vai ver o Ele ficou muito bem, Geleia. Está com uma cara ótima. O Geleia só quis ajudar você, Pete. Trate de voltar aqui, Geleia. Quando eu puser as mãos em você... Bem, eu tenho a impressão de que agora tudo acaba de voltar ao normal. Geleia, vamos!